Assalto a ônibus no bairro de Jardim Fragoso, em Olinda. Três homens e uma mulher usaram uma faca peixeira para amedrontar passageiros, motorista e cobrador. Eles chegaram a agredir um rapaz. Inclusive, ontem mesmo a gente falava aqui de um camarada que tinha subido armado de faca no ônibus do tipo BRT, ali na frente do quartel do 7º em Olinda. Esse caso já é um outro assalto a ônibus com faca também. Confira aí. Dessa vez, o alvo dos bandidos foi este ônibus, que faz a linha Carlos de Lima Cavalcante e Rio Doce. Tudo aconteceu durante a primeira viagem do motorista no período da noite. De acordo com o cobrador, a ação foi praticada por quatro pessoas, três homens e uma mulher. Primeiro, o casal embarcou em uma das paradas da PE-15, que fica no bairro de Ouro Preto. Pouco tempo depois, os outros comparsas subiram no coletivo. Logo em seguida, um dos criminosos usou uma faca do tipo peixeira para anunciar a abordagem. As vítimas contaram que eles agiram com muita violência. Aí subiu um rapaz, subiu uma menina com um brusão do Bob Marley e pagaram a passagem, seguiram a viagem normal, todos dois. Pela forma que ele se apresentou no carro, a gente ficou até meio suspeito assim, mas continuou seguindo a viagem, normal. Aí, quando foi na próxima parada, teve um senhor de idade que deu a mão pra nós lá, só que ele subiu devagar, entendeu? Aí deu tempo de mais dois subir no carro. No caso, fez quatro. Aí, todos os dois que subiu, passou por debaixo. Um tentou pular a catraca, aí eu não deixei ele pular, entendeu? Aí ele foi e passou por debaixo, junto com um parceiro dele. Quando tá perto da Funeso, ele anuncia o assalto com a faca peixeira de caça. Os dois primeiros que subiram no carro foi que tava com a faca. A menina e os outros dois ficaram recolhendo o celular. Bateu na cara do rapaz ali ainda ali. Por quê? Eu acredito que foi porque quando ele anunciou o assalto, o rapaz ficou sem entender meio que era, né? Aí ele acabou dando uma tapa na cara do rapaz aí. Com certeza foi um momento de pânico, porque ele tava armado com uma faca peixeira de caça, né? Entendesse? Toda hora ele ficava levantando os braços com a faca. É um momento de terror na hora, entendeu? Os suspeitos conseguiram fugir logo depois de praticar o assalto no bairro de Jardim Fragoso. Após o roubo, o motorista seguiu com as vítimas até a delegacia do Varadouro para registrar uma queixa. O cobrador reclamou da insegurança nos ônibus e pediu que algo seja feito para impedir as ações criminosas. A gente sabe que na Presidente Kennedy daqui, ó, tem blitz lá, a polícia entrar no carro, entendeu? A polícia vai lá, faz o trabalho dela, mas é ali, na Presidente Kennedy. A gente segue o restante do percurso, que é muito arriscado, que é a PE-15, a Funeso, a gente vai para Rio Doce, entendeu? E não tem mais polícia. Sobre isso aí, a Polícia Militar disse que o comandante do 1º Batalhão, responsável pela segurança dos bairros de Ouro Preto e Jardim Fragoso, em Olinda, já está ciente da denúncia de insegurança. A PM informou que o comandante vai intensificar as abordagens na região.